líder que deixou marcas, transformou em realidade obras esperadas por décadas. Através do incentivo à educação para todos da creche à universidade, levou o nome de Erechim aos quatro cantos do Brasil. Construiu escolas, postos de saúde e ajudou a organizar comunidades e bairros. Para Paulo Polis, um governo é para todos, mas principalmente para quem mais precisa. Primeiro dizer que uma história de 100 anos tem muita gente, e acho que isso que o que vocês estão fazendo é um reconhecimento a uma construção coletiva, e tem que ser assim. O importante é que cada um que passou aqui, seja vereador, ou seja um prefeito, vice-prefeito, lideranças comunitárias, empresariais, construir um pouco desse município. E é bom saber também que nesse período, eu vim de Campinas do Sul, eu tenho 35 anos de Erechim. Então assim, ó, saber que Erechim, ela foi a grande mentora de todos esses municípios do Alto Uruguai Gaúcho, era a cidade mãe. Então saber que você, até um tempo atrás você era filho, agora você passa a ser um cidadão da cidade mãe, e você consegue também deixar a tua marca, é uma coisa maravilhosa. Logicamente que eu preciso fazer um reconhecimento a uma equipe que trabalhou comigo durante 8 anos, que claro, a gente elaborou um planejamento, nós sabíamos que a educação, ela perpassa todas as outras áreas, então nós tínhamos que trabalhar muito forte com a educação. Nós tínhamos aí mais de 2.000 crianças em fila de espera nas creches, né, de 0 a 3 anos e 11 meses. A gente conseguiu colocar até mais do que isso, só que a demanda foi maior e a gente não conseguiu atingir, zerar a fila, mas ela ficou muito menor do que quando nós chegamos. Então a gente colocou aí mais de perto de 3 mil crianças em creches, para muitas mães que precisavam trabalhar, para famílias que precisavam deixar essas crianças em local adequado. Nós melhoramos também o IDEB em todas as áreas. Se você olhar todas as escolas e fizer um corte dos 8 anos que nós estivemos dentro do município gerenciando, fazendo esse gerenciamento executivo, nós conseguimos avançar no IDEB, que é o Índice de Educação medido pelo MEC, em todas as nossas escolas. Isso é um trabalho coletivo, não é só da área de educação, de todas as áreas, porque você precisa também, a área de assistência social precisa trabalhar junto, a área de saúde precisa estar acompanhando, e, enfim, não adianta só tomar decisão, você tem que ter pessoas que trabalhem para fazer isso. E aí nós conseguimos montar o pré-ENEM. Só o pré-ENEM, nós conseguimos capacitar mais de 3 mil jovens nesse período. E o melhor, mais de 1.800 deles já estão cursando universidade. Isso é uma coisa espetacular, sabe? Você conseguir implantar um sistema como esse. Outra vitória grande do município foi o tema da Universidade Federal. A Universidade Federal tem mais de 2 mil alunos. Hoje tem mestrado, está indo para o doutorado. Quer dizer, se você olhar que 92% dos alunos que estão na Universidade Federal são alunos vindos de escolas públicas, isso é uma das melhores maneiras que tem de dar oportunidade para aquelas pessoas que não têm nenhuma. Então, eu acho que isso é fantástico, nós temos construído isso. A nossa equipe, durante esses 8 anos, ter feito a cidade avançar num item como esse. O Instituto Federal, quando nós chegamos, era um instituto relativamente pequeno. Nós triplicamos a área, conseguimos arrumar recursos para comprar a área das irmãs. E aí aí veio os cursos superiores também dentro do IFET. Aí nós conseguimos ampliar, hoje tem mais de 1.000 alunos no IFET, com alunos em toda a região Alto Uruguai e estado afora. Enfim, se você olhar o sistema de educação do município de Erechim, e isso não sou eu que estou falando, isso são questões que o próprio Tribunal de Contas, a Fundação de Economia e Estatística disse, e foi pesquisar, que entre os municípios com mais de 100 mil habitantes, Erechim é a cidade com melhor educação do estado. São 21 municípios que têm acima de 100 mil habitantes. E Erechim é considerada padrão para cidades acima de 100 mil habitantes em educação. Ficou em terceiro lugar em saúde,
É, e ficou em segundo lugar em renda, em média de renda. É, então, quer dizer, eu acho que isso é um resultado de um trabalho que não acontece por acaso. É planejamento, é execução, é acompanhamento, é você também fazer uns acertos onde precisa ser feito os acertos. E eu acho que o fundamental é você ter uma visão muito particular e pública de uma prefeitura. Você tem que trabalhar para quem você mais precisa. Erechim é a terra das oportunidades. Se você olhar, mais de 60, 70% das pessoas que estão morando aqui hoje vieram de outras cidades. Como é o meu caso, né? E o caso de tantas famílias. Mas o importante é nós conseguirmos fazer com que ela avance em cada etapa. Eu acho que esses 8 anos que eu estive à frente, nós conseguimos fazer com que a equipe estivesse convicta que você tinha que ampliar desde a vaga em creche até a Universidade Federal. E depois, para coroar tudo isso, no final do mandato, o curso de medicina. Quer dizer, eu até lembro bem do professor Luiz Mário e do professor Paulo Sponcato, dizendo, nós mudamos o patamar. Nós, vamos dizer assim, você sai de uma divisão intermediária para a primeira divisão. Isso é importante, isso dá autoestima para as pessoas, isso faz com que os alunos aqui da região do Uruguai digam, olha, eu posso fazer um curso de medicina, depois posso ficar aqui. Porque o grande tema de toda a região do Uruguai, eu acho que isso é importante nós falarmos, era a falta de médicos, principalmente nos programas de saúde da família da região. Você vê aí médicos estão ganhando 18, 20 mil reais e ainda não tem. Então, se você conseguir formar médicos, e nós vamos formar 55 por ano, ali na frente já vai ter a oferta, vai ser muito melhor e vai equiparar a demanda. Então, eu acho que esse tema educação é um tema estratégico para qualquer município. O município não pode ser considerado um município desenvolvido se tratar a educação como um município subdesenvolvido, ou seja, deixar ela para terceiro ou quarto lugar. Então, eu acho que nós conseguimos trazer isso um dos primeiros temas que nós íamos tentar resolver. Se você olhar, nós fizemos 3 novas escolas em 8 anos, nós trouxemos uma do estado e botamos funcionar, então são 4 escolas novas que nós botamos em funcionamento. Nós, quando chegamos, nós tínhamos 5.280 crianças da creche até o ensino, todo o ensino, a educação básica. Nós de 5 mil passamos para 8.600. Quer dizer, você aumentou em 50% em vagas. Não estou falando, além da qualidade, além de você trazer a merenda escolar aqui da região do Uruguai para a mesa do aluno, porque não adianta só você dar um estudo adequado se ele não está bem alimentado, se ele não tem uma nutricionista que cuida dessa alimentação. Então eu acho que assim, esse sistema de educação que você me perguntou, eu acho que é um tema para nós, foi assim, uma evolução grande. Eu acho que a nossa equipe conseguiu deixar essa marca da educação no município de Erechim. Outra questão que você citou, o caso da infraestrutura. Eu acho que o tema da infraestrutura é um tema bem amplo, mas eu vou tentar fazer uns recortes, vamos pegar a infraestrutura urbana clássica, entradas de cidade. Nós tínhamos 4 trevos, 4 trevos de entrada de cidade, que eram uns trevos que, se a população que vai nos ouvir lembra dos trevos que era de entrada de cidade, parecíamos que nós estávamos entrando na cidade de 8, de 5 mil habitantes. Os nossos trevos de entrada de cidade são trevos amplos, seguros, que nós conseguimos, claro, logicamente, com o projeto DENIT, mas com a força política que a gente conseguiu implantar, conseguiu refazer todos os trevos das entradas da cidade. As paralelas da BR-153, que estavam há mais de 20 anos em projeto, conseguiu vir. E se vocês lembram aqui, quem vai estar nos escutando vai lembrar, que acontecia um acidente por semana na entrada do nosso distrito industrial. Peguem pela memória quando é que foi o último acidente que aconteceu ali no trevo. Não acontece mais, porque tem alternativa, porque as paralelas resolveram esse tema. Então isso é importante, isso é infraestrutura básica, é fundamental. Bom, se você vai para outro segmento, a área de moradias, habitação. A habitação, quando nós abrimos o cadastro em 2009, nós tínhamos lá um cadastro que mais de 4.200 famílias que precisavam de habitação. E
só em 2009, depois teve mais 2010, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Até nós conseguimos fazer nesse período 6.800 moradias em parceria com as empresas, com as construtoras, com as empreiteiras, com as incorporadoras, com os loteadores. Nós baixamos custo de muito custo dos loteamentos. Por quê? Porque nós tivemos que ampliar perímetro urbano. Na verdade, os terrenos da cidade eram em torno de 200 mil, 180. O que você tem? Você tem que aumentar perímetro urbano. Nós aumentamos em 60% linearmente a toda a nossa área. Então, isso é importante dizer, porque nós, com isso, conseguimos com que 6.828 famílias conseguissem entrar através do Minha Casa Minha Vida, na sua casa, no seu apartamento, com prestação de 400, de 300, de 600 reais, algumas com uma moradia um pouco melhor, prestação de mil, mil e pouco. Mas o que que ocasionou isso também? Não é só botar a família dentro da moradia, é muito mexer com a economia, porque você compra na loja de material construção, você tem lá o encanador, o pedreiro, a loja que vende os móveis. Então, é toda uma estrutura que nós conseguimos melhorar em função da área habitacional com esse aumento de perímetro urbano. E fora que muitos loteadores ainda hoje estão vendendo lotes. Hoje, agora, nessa semana que passou, eu fui conversar com... através da Caixa, conversando, estão vendendo lotes aí a 50 mil, 55 mil, bem localizados. Quer dizer, esse era o objetivo. Eu acho que esse, para mim, é a maior força do poder público. É poder agir onde tem exageros, como é o caso de um lote, e também dar oportunidade para aquela mãe que precisa de uma vaga em creche e precisa colocar o seu filho para poder trabalhar, para dar dignidade para sua família. Enfim, eu acho que são questões fundamentais e eu sou apaixonado por essa cidade. Essa cidade que me deu as oportunidades. Eu sou funcionário da Caixa Econômica Federal há 28 anos. Nós, através da Caixa, a gente ajudou muita empresa. Eu acho que isso é importante também. Aliás, um pouco da Caixa eu consegui trazer para a Prefeitura também, porque através do microcrédito, por exemplo, nós tínhamos 700 empresas que pegaram microcrédito para poder melhorar a sua parte fabril, melhorar, aumentar a questão de emprego, de renda. Eu acho que isso é fundamental, você usar a prefeitura de uma maneira que auxilie, seja um profissional liberal, seja uma microempresa, seja uma mãe que precisa de creche, seja um aluno, como aconteceu essa semana, que uma aluna que se formou na Universidade Federal em arquitetura, e urbanismo. Quer dizer, esse é o papel do município. O município tem que ser indutor do desenvolvimento. Ele tem que entrar aonde a iniciativa privada só quer ver o lucro. O nosso lucro é prestar um bom serviço. E eu acho que isso é feito com planejamento, com uma boa equipe, com força de vontade para ir buscar recursos federais, estaduais, como aconteceu com a UPA, com a Universidade Federal. Eu estava lembrando agora da infraestrutura também de saúde. Se você pegar, por exemplo, o tema do hospital, nós colocamos um bloco cirúrgico novo, colocamos agora, faz um ano atrás, um ano e meio atrás, foi colocado um bloco cirúrgico novo, para quê? Para tornar o hospital ainda mais, com mais aceleração, com mais, mais resolutivo. Então isso é você olhar a parte pública e fazer com que o recurso dos nossos impostos sejam utilizados para isso. E também eu não me engano, sabe, achando que a gente fez tudo, eu acho que é meio prepotente a gente dizer que isso, mas eu acho que nós contribuímos com o avanço. Isso é importante, é você deixar que a cidade avance um degrau, dois degraus. Você subir, sabe, melhorar a questão da educação, a saúde. Se você olhar os bairros, a infraestrutura dos bairros, o orçamento participativo melhorou muito, muito. Eu acho que isso, os bairros, os delegados, o orçamento participativo, aliás, quem está nos ouvindo, muito obrigado. Esse trabalho generoso, gratuito, que cada um fez, contribuiu com a cidade melhor. Então, não é o prefeito, a vice-prefeita, os vereadores, é um conjunto da obra. E eu acho que isso
a cidade de Erechim deixou, assim, ó, nesses 8 anos, eu acho que nós ficamos um pouco melhor. E, assim, ó, agradeço por ter me dado, foi um presente eu ser prefeito da cidade. Foi um presente. Para mim, eu quero dizer que eu aprendi muito, talvez foi a parte mais, que eu mais aprendi a conhecer mais as pessoas, a saber que a gente não, nada se faz sozinho, as grandes conquistas são sempre coletivas e que a gente precisou de tanta gente. A gente precisou de tanta gente. Eu acho que isso é fundamental num momento como esse, a gente saber que a gente tá muito raivoso aí nas redes sociais, a gente está muito, sabe, o ruim tá sobrepondo ao bom, mas ainda tem pessoas que querem ajudar, ainda tem pessoas que querem fazer parte de uma coisa maior, melhor, dizer que também ajudou a colocar um tijolo na construção da cidade de Erechim. E é muito bom, nesses 100 anos, saber que a gente tem um bom futuro pela frente aí. Eu acho que isso é um momento bem propício para nós falarmos da nossa Erechim. Olha, Erechim é uma cidade múltipla. Sabe que eu tenho, quero dizer assim, ó, que muitas pessoas acharam que, quando deu problema com a Comil, com a Intecnial, sabe? Vai ter um baque forte na cidade. Realmente houve num ano, 2 anos, mas é que a cidade se renovou. Se você olhar hoje, tem outras empresas, você tem muitas empresas aí, você tem, sabe, é Pecinha, é Cavalete, a própria Comil retornando, é Transvidal, é Ufar, são empresas que até uns 10 anos atrás você não via. Claro, Pecinha, mas a Cavalete cresceu muito, sabe, a Transvidal hoje é a maior transportadora do Brasil, uma das maiores do Brasil, a Ufar é uma das maiores também dentro do segmento do biodiesel. Erechim é uma terra que, para quem tem vontade, para quem tem determinação, é uma terra que buscam caminhos, que planejam e executam, que vão até o fim, que são perseverantes. É uma cidade, sabe, robusta para quem quer buscar oportunidade. E eu acho que esse é o papel que deve ter um gestor, sabe, de fazer com que essas empresas tenham vontade de investir em Erechim. Agora há pouco, sabe, se tem o Grupo Passarela que está investindo aqui, nas Três Vendas, que está fazendo um baita um complexo, o Grupo Sonda está ampliando, sabe, se você for lá na parte 4 do Distrito Industrial, já tem 8, 10 pavilhões que nós entregamos faz 3 anos, tem 8, 10 pavilhões novos, grandes, sendo ampliados, sendo colocados já no Parque Fabril, você tem Plax Metal, você tem... Essa é Erechim. Erechim, ela não se abate porque uma ou outra empresa... E que bom que a Intecnial vai voltar, que a Comil já está voltando, hoje já me disseram que já vão fazer já 5 ônibus por dia a partir da volta. Que maravilhoso é isso! Quer dizer, essa capacidade de nós se reinventarmos, eu acho que isso esse é o povo de Erechim. Eu acho que os próximos 100 anos da nossa cidade, em que pese nós estamos logisticamente aqui no sul, que para você, por exemplo, vender lá para São Paulo, para o norte, é difícil. Agora, mesmo assim, nós reduzimos preço, o nosso custo de produção para poder competir no mercado. Então, isso é importantíssimo. Hoje, as pequenas propriedades rurais, eu lembro que quando nós assumimos aqui, nós tínhamos 12 agroindústrias familiares, esse é o termo. Quando nós saímos, tinha 82. Em 8 anos, foram criadas mais de 70 agroindústrias familiares, na área do leite, na área de carnes, na área de grãos. Quer dizer, essa é Erechim, sabe? Por isso que, sabe, nós não podemos, em hipótese nenhuma, pensar que vai ter alguns sobressaltos, vai ter alguma seca, vai ter alguma, sabe? Eu acho que... Mas tudo isso vai passar, porque nós somos fortes, nós somos um povo guerreiro, um povo virador, chamo. Então isso é importante que a gente saiba e que também os homens públicos da cidade tenham essa compreensão. Tenham essa compreensão que Erechim é um catalisador de energia produtiva. Então nós temos que saber
que se um caminho é fechado, outros dois ou três é aberto. E o povo de Erechim vai atrás e busca esse caminho. Então isso é fundamental. E eu, por isso que eu falo, eu não tenho medo nenhum que esses próximos 100 anos da cidade, com curso de medicina, com o distrito que nós foi comprado novo aqui na saída para Concórdia, que tenho certeza nos próximos anos o prefeito atual vai colocar em funcionamento, sabe? É esta característica, e se você olhar num outro aspecto, que a gente fala pouco, Cris, mas é importante ser lembrado, quando nós entramos aqui, nós tínhamos aí em torno de 3.600, 3.700 famílias dependendo do Bolsa Família. Agora, nós temos menos de 1.400, tem acho que 1.300 e poucas. Então, foi mais de 2 mil famílias que saíram do Bolsa Família. Erechim não é uma terra de Bolsa Família. Erechim é uma terra de desenvolvimento. Erechim é uma terra de gente que vai buscar alternativas de geração de emprego, de renda. E eu acho que os próximos 100 anos, seguramente, vão seguir esse caminho, vão seguir essa toada. É isso que eu penso. Uma ótica que nasceu em Erechim e há mais de 20 anos inova no mercado. Laboratório próprio e garantia de qualidade. Ótica Paulo, no coração de Erechim. As melhores marcas de óculos de sol, óculos de grau e relógios. Seu Gonçalo queria que curtissem suas fotos nas redes sociais. Então começou a postar selfie com um sorriso, selfie depois do treino, até selfie da selfie ele já fez. Sabe o que ele mais curte em tanta selfie? Mudar o cenário. O Sesc tem muitos jeitos para você ser feliz. Pacotes turísticos durante o ano todo. Rio de Janeiro, Salvador, Bonito, Caldas Novas, Torres e muito mais. Vá até uma unidade do Sesc ou acesse o site. Fazemos juntos. Primeiro por instinto. E depois, quem sabe, por amizade. Por carinho. E também por tradição. Por amor. Por você. E por cada um de nós. Fazer juntos. Porque gente que coopera, cresce. A Clanel é referência em uniformes profissionais. Além de ser uma das maiores empresas no segmento de confecções no sul do Brasil, com mais de 30 anos no mercado, busca oferecer sempre as melhores alternativas. Clanel, evolução constante para melhor atender você. Na Rua Machado de Assis, 295. Santa Mônica disponibiliza exames de ressonância magnética em equipamento de última geração. Também conta com carro de anestesia em exames de média e alta complexidade em adultos claustrofóbicos e pediátricos. Santa Mônica Imagem, confiança no diagnóstico.